Da educação museal, ela passa pela reflexão sobre a relação dos museus com o seu público ao longo do tempo, né? Existem estudiosos que acreditam que... tem estudiosos que dizem que, à medida que o museu abriu-se para o grande público, cresceram as demandas por articulações entre as instituições e as pessoas, e há quem diga que foi justamente a criação de ações educativas que auxiliaram no processo de aproximação de públicos e coleções. Então, a gente não tem um consenso, não sabe o que influenciou e o que originou, quem veio primeiro, o ovo ou a galinha, né? O que se compreende é que os setores se organizaram como uma decorrência das ações, né? Como acontece nos diferentes contextos, ele é um processo gradual, né? Ele não é linear e não é homogêneo, enfim, é reflexo dos cenários de cada país, de cada realidade, de cada grupo de profissionais, de grupo de interesse, de demanda, mas sobretudo de conceitos e entendimentos que se tinha na época que isso aconteceu, sobre educação, museu e público, né? Então, quando a gente sai dessa perspectiva de que o museu deixa de ser apenas um depósito, né, e se transforma numa instituição de pesquisa, aquele objeto que até então ele era coletado e guardado por ser uma raridade, por ser diferente, ele passa a ser reconhecido como um documento, como uma fonte de informação. Então, a relação muda também, né? Então, assim, a gente... por um certo período, então esse caráter educativo, ele está centrado sobretudo na figura dos investigadores, enfim, dos especialistas, de quem trabalha exatamente com o acervo enquanto fonte de informação, né? Mas aí a gente tem, no início do século XIX, a percepção de como os museus podem assumir esse caráter disciplinador, né? Como uma visita, uma ida ao museu, ela pode ensinar sobre postura, sobre bons modos, sobre como se portar em determinado aspecto, sem falar no conhecimento, vamos falar de informação, né? Que as pessoas obtinham através daquela exposição, daquele material, né? Isso aí falando no intuito de uma autoeducação para classes médias e trabalhadoras. A gente está falando aí do século XIX. E a gente tem um outro aspecto que atesta essa maior movimentação e aproximação entre museus, educação e público, como, por exemplo, essa adequação das exposições, né? Se num primeiro momento tu tinha que expor tudo, literalmente tudo que o museu possuía, né? Então, gabinete de curiosidade, mas enfim, essa grande montra, essa grande vitrina, com o decorrer dos trabalhos, a gente começa a ter essa seleção de objetos, essa criação de um discurso, de uma narrativa, ou seja, um próprio texto de apoio, uma etiqueta. Tu sai daquele espectro de um museu é apenas para especialistas, e tu começa a perceber que, afinal, pode ser uma maneira de educar, né, de ensinar, e vamos dar a chance para a população ter acesso a isso também. Então, assim, como eu disse, há quem diga que a criação desses setores foi que justamente promoveu essa aproximação, né? Mas vale ressaltar que isso não é homogêneo, não aconteceu, até porque ainda temos museus que não possuem esse departamento, esse setor, esse trabalho, mas então, assim, isso é muito diverso, né? A gente está falando aí do final do século XIX, onde propriamente são as visitas monitoradas, os cursos e as palestras que exemplificam essa atuação educativa, digamos, dentro dos museus. Eu trago aqui alguns exemplos para situar no tempo. Então, assim, a gente tem na Inglaterra, com a adaptação desse código educacional inglês, né, que aconteceu em 1895, que as visitas escolares passaram a ser
consideradas atividades educacionais. Então, existia uma movimentação, existia uma intenção de levar o público escolar para as instituições museológicas, né? Com isso, voltamos aos números, né? Ao aumento de visitações, enfim. E com isso cresce também a demanda por se preparar, né? A instituição estar preparada para acolher esse público, né? Então, a gente está falando aí de atividades dirigidas para esse público, para essa idade, digamos, escolar, né, as visitas monitoradas, a construção, a criação dos kits, né, com objetos de empréstimos que eram utilizados depois nas escolas, a própria formação de professores, isso também na linha do entendimento de que a criança e o jovem começam a ser percebidos enquanto criança e jovem, começam a receber uma atenção, porque até então a gente falava só de adultos, né. Então a gente tem, em 1880, no Victoria Albert Museum, na criação do setor educativo, né, que tinha, entre outras responsabilidades, por exemplo, organizar a visitação de horários, né, promover as exposições temporárias, estruturar esse sistema de empréstimo de modelos para a escola, organizar e realizar cursos de artesões, né, a gente estava falando desse público, né. Isso muito inspirado na metodologia da lição das coisas, né, essa elaboração dos kits e tudo mais. 1880, a gente tem o Museu do Louvre, né, há quem diga que a criação se deu depois, né, mas assim, existe esse marco, né, como a primeira iniciativa formal que se tem conhecimento, enfim, do Louvre. O Liverpool, em que a gente tem um serviço de empréstimos estruturado, né, criado em 1884. Ele foi criado pelo Henry Hinks, que era um antigo aluno do Pestalozzi, né, que foi um dos criadores do método intuitivo da lição das coisas. Então, eles percebiam esse potencial e assim o exploravam, né. Aí a gente tem o desenvolvimento nos Estados Unidos, que está muito ligado ao movimento preservacionista, né, no contexto norte-americano. Então, o museu visto como um espaço para trabalhar essa questão dos valores históricos, né, relacionado sobretudo com o movimento da independência, muito no intuito de formar esse povo, né, que estava chegando ao país, né, entre católicos, entre judeus, entre ortodoxos, enfim, provenientes da Europa Central, Oriental, e muito, muito marcado por esse caráter educacional, que explica o fato de muitos museus já nascerem com o seu setor educativo. Então, isso já está enraizado e a gente percebe a diferença da educação museal feita nos Estados Unidos como em outros países, né? Então, a gente tem O MoMA. A gente tem o MoMA, né, que inicia com um projeto piloto destinado sobretudo à arte e apreciação de obras, né. Aí a gente vai para o Brasil, 1927, com a criação da seção de assistência ao ensino, né, o primeiro setor educativo que se tem registro formal no Brasil, que pertencia ao Museu Nacional, e tinha também como missão essa assistência ao ensino formal, a divulgação científica, né. Então, também, através da produção de filmes educativos, curso de especialização para professores, criação da coleção didática de empréstimo, né, muito inspirado em Roquette Pinto e na Berta Luz. E aí vale aqui um destaque para a influência, né, tanto o ICOM como a Unesco tem, né, com a criação do ICOM em 46, com a promoção dos seminários e das conferências. Isso acontece na década de 50 e esses encontros é um grande impulsionador para se pensar a educação em museus, né. Tinha como proposta promover essa reflexão em cada uma das regiões do mundo, então por isso também aconteceu em diferentes continentes, né, sobre como o museu deveria cumprir essa sua função enquanto educação para a sociedade. Vale dizer que isso não foi unanimidade e não quer dizer que a partir de então, né, os museus entenderam o seu papel, até porque existem críticas à maneira como se entendia educação na época, né. Então, assim,
esses seminários, eles representaram um avanço significativo na discussão, sim, mas eles também refletiram uma postura bem tecnicista, né, que estava centrada, sobretudo, no desenvolvimento de estratégias educacionais, e não necessariamente refletiam esse contexto sociocultural, respeitando os diferentes contextos de cada região. Né? Era uma coisa mais formativa também. Em Portugal, a gente tem o relato de 1953, né, com a criação do Serviço Educativo do Museu Nacional de Arte Antiga. Não é oficializado esse número é extraoficial, então há quem questione, né, mas foi sim considerado uma iniciativa pioneira, justamente por promover a reflexão também em outros museus. A gente tem no México, em 64, né, o Museu Nacional de Antropologia, né, desculpa, o museu foi inaugurado em 64, mas o departamento foi também nesse contexto, né, e ele foi suspenso em 1963 e depois retomado. Aí a gente tem, depois, na década de 50, 70 e 80, alguns exemplos brasileiros também, que demonstram a abertura para esse viés. E a verdade é que, a partir dessas diferentes perspectivas, é que a gente percebe que a função educativa, ela vai sendo utilizada ao longo dos anos, muito para validar a utilidade social das nossas instituições museológicas, né? Então, assim, a implementação desse potencial educativo, ela está muito em sintonia com os interesses e com as diretrizes assumidas pelas instituições, e transparece muito da sua identidade organizacional, né? E esse é um movimento que nos acompanha até hoje, né? E cabe sempre a gente refletir dentro daquilo que a gente, dos espaços onde a gente atua, dos espaços onde a gente frequenta, né? E perceber as diferentes matizes dessa atuação, né? E tentar compreender quais são os interesses por trás, né? E aí não estou eu aqui para dizer o que, que é melhor ou pior, mas sim a gente perceber o movimento que existe por trás também da atuação da educação museal, né? E sabendo, reconhecendo que não é uma área que foge de conflitos e de estilos e de tendências, há também aqui esses desafios, né? Eu recordo que da apresentação, mais de um colega disse que já tinha atuado na área de educação, em museus, para além dos que querem trabalhar, tem um projeto relacionado a isso. Alguém quer partilhar um pouco da sua experiência nesse sentido, dos desafios que percebia ao trabalhar, ou que percebe ao trabalhar? A mim, é que eu já não queria adiantar, mas é o próximo assunto, mas a mim me inquieta e me inquieta, a palavra é essa, me inquieta muito essa centralidade no público escolar, ainda que eu perceba e saiba da importância e do potencial e da utilidade. Mas eu sempre questiono isso, a centralidade ou a quase exclusividade do trabalho dirigido ao público escolar. Reconheço também que é o público que mais facilmente os números apontam com frequência, né? Então, também justifica muitos aportes também, né? Então, agora, na linha do que a gente vinha falando, assim, da criação de tantos serviços educativos, eu queria propor agora uma reflexão na linha do que agora até foi falado entre nós, mas sobre essa relação tão estreita entre museus e escolas. E peço que me interrompam, tá? Justamente até porque eu sei que tem várias pessoas que atuaram em serviço educativo, têm a experiência, e a prática muitas vezes é bela, mas a experiência que, né, nos traz a verdade. E também de escola, né? Sem, então, vários professores, então, por favor, sintam-se convidados a me interromper muito e questionar e discordar, sobretudo, né? Então, assim, a gente sabe, né, que são instituições muito próximas, né, mas eu queria propor aqui uma reflexão no sentido de perceber como que isso se
em que momento e de que forma e por que se aproximou tanto museu e escola, e como isso reflete ainda hoje nas nossas práticas, né? Então, assim, eu trago alguns marcos, né? Por exemplo, se a gente pensar nas décadas de 50 e 60, a gente tem o reconhecimento da pedagogia e da psicologia como disciplinas científicas, que trouxeram essa nova concepção de infância, né, enquanto estágio privilegiado para a formação de personalidade, a gente começa a perceber como o museu incorpora essa necessidade de desenvolver ações pedagógicas, pensando nesse público específico e através de profissionais com uma formação especializada. Então, a educação nos museus começa a ser entendida como um trabalho com escolas. Isso já na década de 50 a gente percebe, né? Então, um dos reflexos disso é ver os museus adotarem um cunho altamente didático, né? Direcionando-se ao uso escolar. E, por consequência, esse processo decorrente, então, da visão de museus enquanto órgãos complementares do ensino escolar, confunde muitas vezes esse campo de atuação, de ação cultural do museu, por vezes reduzindo as instituições a esse espaço de ilustração do conhecimento ministrado pela escola, com todo respeito, a ilustração com todo respeito, né? Então, assim, a tendência nessa altura era perceber a educação como instrução, transmissão, aquisição de conhecimento, centrada sobretudo aí numa informação factual e na exposição de informações. Mas a gente percebe que esse entendimento não é algo superado, quer seja numa instituição, quer seja na outra, né? E através de pesquisas, enfim, a gente consegue perceber como é que se dá essa relação com o público, né? Ou seja, que não se trata de, imagina, não, quem sou eu, para tentar romper a relação museu-escola, não. Pelo contrário, ela é importante, mas é muito no sentido de refletir e perceber o percurso que essa educação museal ela segue, se ela tiver exclusivamente neste referencial da escola, né? A gente sabe que a relação e a influência é forte e vai continuar, mas ela precisa ser vista como não única, né? Não é a única relação e não pode ser o único caminho. Né, a gente tem outras possibilidades, né? Então, a gente sabe que o modelo escolar ele é forte, ele é uma forte referência para os serviços educativos, até muito porque é o que a gente tem de base enquanto pedagogia, né? Então, acaba que serve de referencial, né? E, como eu disse, de forma alguma a ideia aqui é desvalorizar a parceria museu-escola. É muito mais no sentido de pensar como os museus podem atuar para atender esse público escolar, mas também para atender outros públicos. Na verdade, reconhecer outros públicos, né? Desassociar a ideia de que a ação educativa é apenas ligada a esse público de um ambiente formal, que é a escola, mas entender muito mais como o museu se atrela à educação não formal, à educação informal e à educação ao longo da vida, né? Que eu acho que, de uma maneira geral, a nossa sociedade percebe a educação como sinônimo de ensino formal, e aí não vê o potencial de nós, enquanto adultos, estarmos abertos a constantes aprendizagens. Acho que ouso dizer que tem muito disso por aí também, né? Então, eu gosto dessa imagem porque ela, obviamente, ela retrata dois períodos bem diversos, né? Na década de 30 e esta direita, eu confesso que eu tirei da internet e não peguei referência, estou com vergonha, mas certamente que não é posterior à década de 90, né? E chega a ser até assustador como a gente repete práticas tão antigas, né? E isso é tão comum, né? E eu ouso com respeito aos colegas, aos professores, né? Eu sei que existem várias percepções, mas eu acredito que grande parte dos professores não compreendem esse potencial educativo intrínseco no museu, nem sabem como explorá-lo, a não ser se for ligado à disciplina, ao conteúdo de sala de aula. Não está errado, mas é para além disso. Existem muitas outras
oportunidades e possibilidades, né? Então, assim, a gente vai para um museu de arte para ensinar arte, a gente vai para um museu de ciências para ensinar ciências, e a gente vai para um museu de história para ensinar história. Mas a gente não vai para um museu de arte para ensinar matemática, ou a gente não vai para um museu de tecnologia para ensinar geografia. A nossa vida está pautada nas disciplinas escolares e a gente compartimentaliza e, né, enfim, isso é refletido na nossa vida, na nossa sociedade. E a gente reproduz isso muitas vezes nos museus. E eu não estou dizendo aí que a responsabilidade é dos professores, eu busco para nós, enquanto profissionais de educação e museu, que daqui a pouco não conseguimos mostrar todo esse potencial. O quanto um museu pode ser para além das disciplinas escolares. Então, assim, a gente percebe que as nossas visitas escolares, né, ela ainda reproduz os hábitos escolarizados, né? E daí as dificuldades, porque tu tem muitas vezes grupos que se encontram, né? Porque daqui a pouco a dinâmica do museu, tu não consegue ter um mediador para um grupo exclusivo, tu não vai ter crianças paradas, adolescentes calados, a dinâmica do espaço é outra, tu não tem o controle, enfim. É um ambiente diverso e não dá para tentar reproduzir aquilo que dá certo em sala de aula dentro do museu, porque é outro ambiente. E eu acho que à medida que a gente tem clareza sobre isso, também a gente começa a relaxar e perceber que, afinal, se não sair um produto dessa visita, né, não necessariamente precisa sair um produto formal, né? Eu trago aqui um quadro inspirado, obviamente, da professora Maria Célia. Ele foi criado em 1994, ou seja, 26 anos atrás. E ele fala um pouco, ela levantou dessas vivências, dessas ações, tanto na escola como no museu. E no meu caso, assim, para mim é quase assustador ver como isso ainda é atual, sabe? Como isso ainda muitas vezes se reflete nas nossas instituições, né? Então, o que a gente acaba tendo? Práticas pedagógicas inadequadas, que são utilizadas para a escola, ok, que até funcionam, né, mas que no museu não dá certo, e daqui a pouco isso explica o porquê da gente também não conseguir um trabalho fluido de uma maneira como se gostaria, né. Eu vou partilhar isso depois, vocês vão ver com calma, mas estou mais preocupada com o horário. E aí, assim, eu me coloco sempre esse questionamento, né, ok, o museu pode ser ilustração, ele pode ajudar a compreensão daquilo que é explorado em sala de aula, pensando num grupo escolar, mas ele precisa ser muito mais que isso, né? Ele precisa assumir esse papel, esse espaço de questionamento, de provocação e tudo mais. Quer seja para o aluno, mas sobretudo para o professor, né? Enfim, a gente está falando aí, acho que o museu precisa tornar democrático, precisa tornar o papel de aprendiz muito mais amplo, a começar por nós profissionais, trabalhadores de museus, né? A gente se assumir enquanto aprendizes da vida e colocar isso, né? E acho que isso reflete na nossa postura muitas vezes em contato, né? Então, assim, a crítica não é no sentido de perceber o museu apenas com o objetivo de ilustrar um conteúdo. É muito mais que isso, né? É tentar entender como que ele pode ir para além. E volto a dizer, muitas vezes o que falta é essa percepção, né, para um professor. Então, assim, a ideia não é discordar da contribuição que os museus dão às escolas, e sim estar atento e alerta para a maneira como isso acontece, né? O que a gente critica, o que eu critico, assim, na verdade, é a relação museu-escola centrada muito especificamente na contribuição do museu e no fato dele se, por vezes, se reduzir a um complemento do currículo escolar, né? Então, assim, ele precisa ser mais que isso, ele precisa saber que ele é muito mais que isso, né? Ele precisa saber que ele é muito mais que isso, né? Em outras palavras, na verdade, é o museu estimular aquilo que a escola não pode estimular, muitas vezes por sua estrutura, muitas vezes por estar presa a um currículo, muitas vezes por estar presa a um espaço físico, e o museu poder explorar justamente aquilo que a escola não consegue, né? Eu enviei para vocês um texto, né, que a Lopes fala, aquele texto, não sei se vocês todos tiveram a oportunidade de ler, mas que ela fala da descolarização e é parte da minha
da minha reflexão vem dela, mas para mim é assustador também pensar que o texto foi escrito em 1991 e ele continua atual em muitos aspectos, né? Muitos aspectos. Então, por isso que passa ano, volta ano, eu utilizo porque eu encontro poucas pessoas que se propõem a discutir e encontro poucos textos, até se por acaso vocês tiverem, eu adoraria que vocês partilhassem comigo. Poucos autores que discutam e reflitam e escrevam sobre a desescolarização dos museus. Aí eu trago aqui também um pouco para ilustrar o quanto é contraditório, né? Quer dizer, contraditório não, mas assim... quais as diferenças que permeiam esses espaços, né? E parte das nossas dificuldades, como o colega falava, né? Ah, mas a gente tem que, concordo, a gente tem que oferecer diferentes possibilidades de interação. O museu respeitando a pessoa. O respeitar as necessidades do público, do visitante, já nos torna diferente, muitas vezes, da escola, que não dá essa opção, né? A metodologia já tá definida, né? Então, como eu falei antes, assim, é perceber sobretudo essas diferenças, né? E potencializar o fato de que a gente utiliza de linguagens diferentes, né? E tornar isso mais latente. Então, assim, quando a gente fala em educação museal, a gente está falando sobretudo de áreas de conhecimento, precisa falar de áreas de conhecimentos relacionadas, né? O museu não deveria repartir e dividir e tratar de maneira isolada cada um dos tópicos, das áreas do conhecimento ou mesmo das problemáticas, né? A gente precisaria olhar isso de uma maneira transversal. O próprio uso de diversas linguagens, né? A articulação entre diferentes temas, o simbólico nos ajudando a estabelecer relações, estimulando entendimentos, uma aprendizagem muito mais na relação com o outro e com o ambiente. Claro que muito disso é desejado e é praticado pelas escolas, mas o museu tem essas características ainda mais latentes, né? E por que eu reforço essas diferenças? Pra gente, não como resposta, mas para a gente tentar perceber que muito do que a gente faz na escola não dá certo no museu, porque, como eu disse antes, são espaços diferentes que podem e devem explorar justamente essa autonomia e essa liberdade, né? De ter um público mais participativo no sentido da escolha do que ele deseja ver e que mais. Lógico que eu sei das dificuldades de propor uma ação com um grupo de 15, 20, 30, 40 jovens e crianças. Claro que sim, não estou dizendo, não estou imaginando que entrou no museu, a realidade mudou e de uma hora para outra, não. Até porque os nossos alunos muitas vezes nem sabem se portar num ambiente diferente da escola, porque muitas vezes não frequentam ou porque estão habituados a essa dinâmica, né, delimitadora, né? Então, assim, a gente tem um intervalo de tempo, de interação, de ritmo completamente diferente, né? Ele é plural e ele precisa respeitar o tempo de cada um, né? Quem nunca viu, não presenciou, não participou de uma visita de um grupo escolar em que tem um aluno que fica para trás, na verdade ele não ficou para trás, ele se deteve em algo que chamou sua atenção e ele gostaria de investigar, mas o mediador ou o professor estão indo com um grupo para o outro lado. E é muito complexo, não é fácil, não estou dizendo que é simples, claro que não, mas à medida que a gente toma consciência, a gente também busca outras formas, outras ferramentas para tentar ajustar tudo isso, né? Os suportes, as linguagens que são diferentes da sala de aula, né? Esse registro e estilo relatório, né? Então, assim, né? No fim da visita, vocês precisam apresentar um relatório, ou, enfim, ele precisa ser ultrapassado, né? Ele tem que abrir espaço para conversa, para o debate, para participação, para essa mediação, para a gente descolar dessa avaliação formal redigida, né?
Eu gosto dessa citação da Marandino, né? Que ela nos recorda, né, que é essencial que as experiências que unem museu e escola estimulem entre os envolvidos, aí, alunos e professores, e eu ouso colocar profissionais de museu, a percepção de que os museus são mais do que complementos da escola, pois possuem uma identidade própria, né, evitando assim um uso escolarizado, ou seja, incentivando uma forma de interação com conhecimento diferenciada da escola. Volto a dizer, não é competição, não é dizer o que está certo, o que está errado, o que é mais apropriado ou não. Não, é perceber as diferenças e valorizar essas diferenças como possibilidades para esse público, né? Para ele se colocar à frente de outras formas, né? A escolarização dos museus, ela está, assim, muito associada a esse modelo mental comum da sociedade. Então, enfim, é consequência desse modelo que vê a educação formal como educação, como ensino, como base para a nossa sociedade, né? Então, assim, que a gente consiga perceber que o museu, ele não é espaço de escola, mas que ele é um espaço da escola, mas ele não é sinônimo de escola, que ele acolhe diferentes abordagens, modelos, práticas, vivências, experiências, e, sobretudo, que ele se questione frequentemente para quê, como, por quê, para quem as suas ações são concebidas, né? Contrariando a lógica de que o que a gente sabe é medido pelo tempo em que a gente passou no ambiente escolar, né? Em suma, o que eu queria dizer, assim, partilhar com vocês e provocar, né? Que a educação museal, ela seja percebida como esse campo que convivem diferentes correntes teóricas, diferentes práticas, que assumem sua importância na interface com a sociedade, que não é homogêneo, que tem, sim, seus desafios, E se respeitar, ninguém aqui está dizendo que existe um modelo de educação museal que serve a todos os museus, claro que não, porque eu pelo menos acredito que essa educação, ela tem que estar alinhada com a função que o museu assume, com a sua proposta, com a sua missão, com os seus objetivos, alinhado com seu quadro, com a sua equipe, com seu promotor, não pode ser desassociado do tudo que se propõe, né? E eu tenho, enfim, vou morrer com questionamentos, mas que me instigam a buscar, continuar investigando e refletindo, né? E acho que vai muito nessa linha de que competências que os museus desejam estimular no seu público, que assumem que é a sua proposta, né? Quais são as aprendizagens que o museu deseja promover entre o seu público, né? E, sobretudo, como reconhecendo a importância dessa comunidade escolar, desse público escolar, mas como que a gente consegue equilibrar, né, essa demanda que chega, né, através das escolas, enfim, ninguém está dizendo que não, mas com esse compromisso social de atender outros públicos que geralmente são minoritários ou que nem sempre são reconhecidos enquanto público, né? Volto a dizer, de forma alguma eu digo que a relação não é importante, não é necessária. Eu só questiono é que ela seja vista como a única forma ou a única ou a principal e desconsidere tantas outras, né? Uma proposição, na verdade, na minha, né? A professora Maria Célia já defende, eu só reforço e endosso a fala dela, que é a gente perceber o museu como um espaço genuinamente educativo, em toda a sua potencialidade, em todas as suas ações, né? Então, assim, eu trago aqui o meu entendimento, né? O que eu entendo que essa. Como que eu entendo essa educação, essa dimensão educativa na museologia social, né? Então, assim, eu a vejo quando com uma possibilidade de criar oportunidades de aprendizagem, né, que utilizem o patrimônio na sua diversidade material e imaterial, como um recurso, né, quer seja para o questionamento, para revisão de conceitos e opiniões, para construção de conhecimentos, para o estímulo de diferentes sentidos, para o desenvolvimento de habilidades. Ou seja, falar de oportunidades de aprendizagem que propiciem outras maneiras de desvendar e compreender o mundo. Pautada muito na educação não formal, né? Pautada na educação não formal, entendida enquanto processo que privilegia o desenvolvimento do ser humano ao longo da vida, né?
Isso que eu estou falando aqui é fruto da minha caminhada enquanto mestrado e doutorado e posteriormente. Então, eu trago algumas percepções, que não são só minhas, obviamente, mas que ajudam a compreender. Né? Então, assim, quando a gente fala de ação de educação não formal, né, a gente está falando de uma maior flexibilidade, né, no tempo, no espaço, no conteúdo, nas metodologias, nessas áreas do conhecimento em simultâneo, em conversa, né, baseada num conhecimento prévio, né, ou seja, que leve em consideração a experiência de vida e o cotidiano dos envolvidos, e, sobretudo, a gente está falando de diversidade, né, das diferentes formas, né, que seja etária, étnica, gênero, econômica, classe social, e precisa, tem que estar atrelada a essa participação e a esse diálogo. Ou seja, ela é mais difusa, mais flexível e menos hierárquica e menos burocrática que a educação formal, compreendida em sala de aula, dentro da escola, né? E, ao mesmo tempo, ela é mais intencionada, ela é mais estruturada, ela é mais planificada e metódica, se a gente for comparar com uma educação informal, que é aquilo que a gente tem em casa, entre família, entre amigos, no ambiente de trabalho, quando é um ambiente de aprendizagem, mas não tão formalizado, né? A gente precisa ter consciência que quando a gente fala de ação educativa não formal, a gente está falando de ações que buscam despertar curiosidades, motivar interesses, estimular sentimentos, interpretações, propor questionamentos, né? Perceber essa a interdisciplinaridade da vida, né? Provocar relações, conexões, articular as diferentes áreas do conhecimento, valorizar a diversidade, reconhecer o conhecimento prévio, a experiência de vida, o cotidiano, alinhado com essa ampliação da noção do patrimônio, né? Que a gente hoje trabalha bastante, pauta o nosso trabalho, sobretudo na sociomusologia, né? Alinhado também com o conceito antropológico da cultura, né, que entende enquanto fazer da humanidade aí na sua expansão. Por que eu trago isso? Para a gente perceber, valorizar e nomear questões que podem ser simples e banais, se vistas rapidamente, mas que têm a sua importância, né? Então, quando a gente fala de ação educativa em museu, algumas características sobressaem. Então, como a gente já falou anteriormente, o público é variado. Claro, não sei se eu tiver com uma turma de alunos que vem de uma mesma sala, com o mesmo ano de nascimento, mas ainda assim eu tenho um professor que é uma outra idade, então eu posso dizer que o público é variado. E, por vezes, eles têm diferentes interesses aí, pensando mais global nas diferentes possibilidades de ações educativas, tá? Se associando somente dessa ação com o público escolar. Aí o exercício é pensar nos diferentes públicos, né? Tem um caráter não cumulativo, ou seja, por vezes é uma única experiência, né? É uma participação pontual, não sabe se vai haver esse retorno, né? E só aí já guarda um grande desafio, né? O espaço é diferente, né? É amplo e geralmente ele é marcado por trajetos, por percursos, né? Mas ele possibilita essa movimentação diferente, ele possibilita essa autonomia, né? Sobretudo essa escolha de onde quero ir, o que quero ver, onde quero estar mais tempo ou menos tempo, né? São atividades baseadas prioritariamente no objeto museológico, né? Mas eu gosto de acreditar que elas são baseadas sobretudo nos conceitos e no que eu gosto de chamar de acervo de ideias e de problemas, né? Que envolvem um museu, né? A gente tem que perceber, enfim, né? Que a ação educativa, ela por um museu que se pretende socialmente engajado e conectado e comprometido, né, com a sua sociedade, com o seu público, enfim, com um contato de qualidade, a gente precisa perceber essa ação educativa como uma oportunidade que estimule, né, esse olhar crítico, essa leitura dos objetos, dos espaços, essa leitura que subentende uma identificação das mensagens subentendidas, né?
que muitas vezes está numa iluminação, muitas vezes está numa cor de parede, muitas vezes está na maneira como um texto foi organizado, no destaque que se dá para algum aspecto em relação a outro aspecto, né? A gente precisa assumir essa responsabilidade de instrumentalizar o nosso público para essas, para esses vieses, né, que a gente consegue criar e estimular no museu. Ou seja, que a gente consiga estimular nesse público essa percepção do discurso oculto na expografia, né? Do que não foi mostrado intencionalmente, né? Porque a gente sabe que existe intenção por trás. E, sobretudo, que estimule essa criação de novos significados, relações e narrativas, né? Que a gente consiga instrumentalizar esse público para que ele perceba que aquilo que o museu apresenta, a narrativa que ele propõe, é uma das muitas possibilidades, né? Que não existe uma verdade absoluta, né? Que existem diferentes olhares e diferentes vozes que por vezes, enquanto trabalhadores de museus, nós não conseguimos dar a vazão que gostaríamos. Mas não quer dizer que não podemos estimular um olhar para isto, para que seja buscado em outros espaços, né? Entendendo assim, então, que essa educação museal ela está relacionada à criação de situações, né, em que esse encontro com o patrimônio, entendido aí enquanto objeto do conhecimento, né, ele possa ampliar essa leitura e essa compreensão de mundo, estimulando essa construção de novas interpretações, novos significados, novas afinidades e novas relações, né, um campo de ação que estimula o desenvolvimento de indivíduos críticos, criativos e autônomos. Sempre tão importante, mas cada vez mais urgente, né, cada vez mais urgente. Eu gosto de reforçar essa minha fala entendendo, né, os museus como espaços multiculturais e interdisciplinares, né, como um ambiente pluri, né, que nos proporciona a contemplação, o questionamento, né, essa descoberta, essa ressignificação, esse encantamento, né, e ao mesmo tempo esse confronto, né, essa construção, esse entretenimento também, mas essa descoberta, esse diálogo, ou seja, potencializar o potencial que o museu tem de criar e de oferecer essas oportunidades, né, para pessoas de diferentes idades, de formações, habilidades, grupos sociais, enfim, etnias, recortes. Reforçando, sobretudo, esse entendimento de que a educação não está restrita ao ambiente escolar, né? É sempre tempo, enfim, de aprender. Muito pautado na questão da promoção do diálogo, né? De entendendo que a proposta do diálogo, a partir do campo da educação, ela está voltada justamente para potencializar a capacidade das pessoas e dos grupos, né, para ajudar, para promover, para dar esses elementos e criar condições, né, para compreender melhor a situação. Claro que eu sei, como o colega falava, que nem todo mundo está disposto, nem todo mundo chega no museu com essa vontade de dialogar, né, e obviamente que a gente respeita, daí o princípio da ação educativa, né, ela é propositiva, ela não é obrigatória, tu não obriga uma pessoa a ir ao museu e participar da ação educativa, não, ela é provida, mas as pessoas precisam ao menos saber que existe essa possibilidade, né, e daqui a pouco se propor a experimentar, a participar, né. Então, ao entender o museu como esse espaço de preservação, de investigação, de comunicação, de educação, né, que a gente tem essas ações mediadoras, né, entre o bem cultural, o público, o espaço museológico, em todas as suas
diversidades, né, dos três elementos, né, mas que visem esse reconhecimento da memória coletiva e da identidade cultural, que visem essa valorização e interpretação do patrimônio, essa criação de significados e relações, esse estímulo ao questionamento, ao desenvolvimento da consciência crítica, sobretudo da realidade que nos cerca, né, tão próximo. Então, assim, é importante frisar que quando a gente fala em educação museal, ela não é entendida como sinônimo de ação educativa, ela está para além disso, né? Quando a gente percebe que a educação nos museus, ela está para além de um serviço, de um setor, de um departamento, quando a gente compreende que a educação não é produto e ela é processo, a gente identifica que o potencial educativo é intrínseco ao museu em todos os seus espaços, em todas as suas ações, né? A gente passa a perceber e a vislumbrar inúmeras possibilidades, articulações, conexões, caminhos possíveis, né? Ou seja, a educação deixa de ser entendida como um setor e ela pode, né? Isso tudo é uma escolha, né? Ela pode ser compreendida como um modo de pensar e de atuar dos profissionais dos museus, para além do serviço educativo, ou seja, para além de uma equipe ou de um profissional que atua na ação educativa, né? Não estando restrito a um espaço. Então, assim, quando a gente percebe que conservação preventiva pode ser uma ação educativa, né? A gente entender que a intenção por trás da ação, a intenção determina a ação. Quando a gente entende que catalogar um acervo não deixa de ser uma ação educativa. Quando a gente percebe que uma reserva técnica visitável é uma grande ação educativa, quando a gente pode vivenciar e propor um inventário participativo, que é a experiência maior do que essa, quer seja para a comunidade, quer seja para a equipe do museu, quando a gente se propõe a construir de forma colaborativa uma política de acervo para uma instituição, é uma ação educativa, sim. Quando a gente desenvolve pesquisa dentro do museu, quando a gente se aprofunda no acervo, quero que a gente possua ali materialmente, quero aquele que a gente ainda não possui, ou o que a gente identifica que poderia estar, isso é ação educativa, né? Então, assim, uma simples ação de identificação de fotografias que vai compor um acervo não deixa de ser uma ação educativa por tudo que ela envolve, por tudo que ela movimenta. Inúmeras situações, né? Então, assim, a minha proposta, né, que não é minha, enfim, são de muitos que trabalham, é a gente potencializar esse olhar, né, para a educação e perceber, né, a sua presença nas diferentes áreas, né? Desde a construção de um plano museológico até a acessibilidade física e intelectual, né? A realização de um estudo de público, a própria implementação de um plano de segurança e a capacitação da equipe não deixa de ser uma ação educativa, né? Avaliação, eu particularmente vejo, para mim é muito nítido, eu vejo a avaliação como ação educativa, né? Com tudo que ela pode promover posteriormente, né? A criação, o planejamento de uma exposição, desde o conceito gerador, desde a primeira reunião até a ponta, até chegar à abertura e, consequentemente, com as ações, com as promoções, mas isso tudo é uma grande ação educativa, né? Essa articulação com a parceria, com a comunidade, ou seja, é a gente se reconhecer enquanto sujeito da própria ação educativa que a gente propõe no museu, né? Então, assim, nessa perspectiva de que toda ação museológica ela tem um potencial educativo em si, eu gostaria de convidar vocês para olhar um pouco para um público que geralmente não é visto como um público de museu, né? E aí é um assunto que me é caro e é uma reflexão rápida, mas que instiga também a olhar outros espaços, né? Que eu chamo de trabalhadores de museus, de público interno, que é um público geralmente esquecido, né? Que é um público, no meu entendimento, estratégico para a instituição, justamente porque ele está em contato com o público e com toda a equipe, né? Mas não é visto assim. Desempenha um papel essencial, fundamental,
no museu, né? O museu não abre se eles também não estiverem atuando, e que na prática não se sente assim tão essencial e tão importante, não se reconhece como muitas vezes como parte dessa equipe. E eu identifico claramente três motivos pelos quais eu considero esse público, né, estratégico, né? Porque eu enxergo o investimento nesse público como uma ação estratégica. E aí, para deixar claro, eu estou falando de uma equipe que muitas vezes trabalha na limpeza, que trabalha na manutenção, que trabalha na segurança, na vigilância, que na grande maioria dos museus, na grande não, vou falar numa boa parte dos museus, é um grupo terceirizado, ou seja, não faz parte do quadro oficial, é um prestador de serviço que muda, tem uma rotatividade. Por vezes é um guarda de sala, é alguém que trabalha na bilheteria, mas não necessariamente faz a mediação. Enfim, é um público nem sempre visto, não, na maioria, muitas vezes não visto como um público. E aí, por que eu digo isso? Que eu vejo três motivos para perceber ele enquanto estratégico, né? Existem várias, algumas pesquisas, porque não é algo muito explorado, né, que nos dizem que a experiência museal do visitante, ela é baseada num conforto. Então, assim, quanto mais informado e mais confortável está o público visitante, a pessoa que chega ao museu, mais relaxado, mais facilmente ela vai se focar numa exposição, ou ela vai participar de uma atividade e vai interagir com o ambiente. Coisas básicas como, se o visitante souber onde fica o banheiro, se o visitante souber onde tem um bebedouro, se o visitante souber onde tem um banco para ele se sentar caso ele se canse, ele vai usufruir muito mais daquele momento do que propriamente se ele não souber e ele passar a visita toda procurando nos cantos onde é que está o bendito banheiro, que qualquer um pode usar, porque a gente está falando de necessidades e essa é uma das primeiras que se tem. Não sou eu que digo, são outras pessoas, baseado na pirâmide de Maslow, né? Então, assim, se a gente se a gente defende uma museologia comprometida com o social, a valorização dos funcionários, da equipe, ela é coerente, ela é lógica, né? A gente está falando de humanização desse ambiente de trabalho. Então, assim, a gente está falando de desenvolvimento pessoal e profissional da equipe, e a gente está falando de um ambiente de trabalho como um espaço de aprendizagem. Aí eu trago um trabalho do professor Moacir Gadotti, discípulo de Paulo Freire, para quem não ouviu falar, em que ele fala coisas básicas como saber comunicar-se, desenvolver o raciocínio lógico, saber pesquisar, fazer síntese, saber organizar o próprio trabalho, aprender a gerir o tempo, ter disciplina para o trabalho, aprender a trabalhar em equipe, praticar o diálogo e respeito com o outro, ser independente, autônomo e proativo. Só isso já caracteriza os nossos ambientes de trabalho como espaços de aprendizagem, né? Então aí a gente está falando de toda a equipe, né? Desde o diretor de um museu até o pessoal que trabalha na limpeza. Isto é, existe, e o museu, um ambiente de trabalho nos propõe isso, e um museu, então, mais ainda. Sem falar no desenvolvimento pessoal e profissional, porque aí é o entendimento de que o capital humano é o ativo mais valioso de uma instituição, né? E se a gente pensar que os funcionários personificam a instituição e, consequentemente, contribuem para essa imagem institucional. Então, assim, se eu tenho um funcionário satisfeito, feliz com seu ambiente de trabalho e, consequentemente, que demonstra um sorriso no rosto à medida que ele executa o trabalho dele, e o visitante percebe isso, isso reverte na imagem que essa instituição cria na cabeça desse visitante, né? E a mesma coisa ao contrário, né? Se eu tiver um profissional nas suas diferentes ocupações, mas aí eu estou falando desse grupo específico, que trata da segurança do museu e está com uma cara entediadíssima, incomodadíssima porque está ali, ele transparece, ele personifica, ele passa uma imagem extremamente clara para esse visitante, de que aquele espaço não é o mais agradável e não é exatamente aquilo que eu queria. Ou seja, por vezes os museus, quem tem, né? Os museus que possuem recursos investem em comunicação, em marketing, e daqui a pouco aquilo que é o mais básico, né? Que é o mais básico
barato no sentido de, né, de capacitar e de sensibilizar o seu público, daqui a pouco passa batido, né? E é justamente é a imagem desse funcionário que vai criar, que vai personificar a, da instituição, né? Eu trago aqui uma foto simples, mas assim, que para mim ilustrou, eu estava no momento da construção do, do doutorado, e eu tive a oportunidade de ir à Firenze, à Florença, e entrei na UFIS. A UFIS estava em obra, estava um caos, um monte de tapume para tudo que é lado. Então, para te passar de uma sala para outra, tu passava por uns corredores cheios de tapumes. E qual foi a minha surpresa quando eu me deparei com esse corredor belamente iluminado, em que trazia fotos do povo que estava construindo, que estava fazendo aquela reforma. Algo que pode parecer passar tão batido, mas para mim, que me é um assunto tão caro e que estava atento àquilo, me soou, foi muito prazeroso ver aquilo e perceber a sensibilidade da instituição com uma atitude simples. Porque podia ser um museu, podia ser um tapume com fotografias do próprio acervo. Mas não, foi optado por dar rosto e por dar espaço para esses profissionais que estavam atuando, atuando no, no museu. Né? Tá, aí eu tenho depois as considerações. Alguém quer falar alguma coisa sobre isso? Eu tô meio que correndo, tá? Então vocês devem ter percebido, porque eu tô preocupada com o horário de vocês. Mas alguém quer partilhar algo? Alguma experiência? Ou simplesmente dizer que nunca tinha pensado sobre essa perspectiva de que a senhora que trabalha na limpeza do museu, ela é tão importante ou mais que o diretor, porque eu, enquanto público, eu não falo com o diretor, mas provavelmente eu vou encontrar a senhora que está no banheiro limpando o banheiro que eu quero usar e que para mim é muito mais importante do que o diretor que está na sua sala. Né? Coisas tão básicas, mas que a gente vive... A gente vive um momento tão desanimador quando a gente olha as notícias aí fora e percebe o quanto a gente está desconectado dos outros e desvalorizando essa ação, enfim, né, de profissionais. A Pinacoteca, bom, eu sou fã da Pinacoteca de São Paulo, né, e a meu mestrado até foi feito lá, mas assim, a Pinacoteca tinha uma ação básica. Antes da exposição abrir para o público, ela abria para os seus funcionários. Ora, que ideia genial! Mas isso é tão básico, né? Porque tu, quando precisa de uma informação, tu vai pedir para quem estiver na tua frente do museu. Tu não tá preocupado se é a pessoa que limpa o banheiro, se é a pessoa que faz a segurança, ou se é o mediador. Na hora que tu precisa de uma informação. E por vezes, não tô dizendo que o pessoal da segurança tem que saber fazer uma mediação, não é isso? Mas saber o mínimo. Saber o mínimo do que está sendo exposto, ou saber a rotina, qual é a atividade de hoje para indicar um grupo, coisas básicas, né? Eu lembro, eu tive dois momentos que me marcaram também. Só para contextualizar. Eu tive esse insight isso é fruto do meu mestrado, do meu doutorado, né? Esse público interno que eu chamo. Eu tava numa aula da professora Maria Célia, era maio de 2009, aí em Lisboa. Eu não sabia o que eu ia fazer, eu tinha que apresentar o projeto em junho, julho. Não sabia, não tinha ideia do que eu ia fazer. E ela falando, e eu lá, delirando, aproveitando a fala dela, bebendo, aquela coisa, né? E daqui a pouco eu lembrei, eu sou, antes de ser museóloga, eu sou bibliotecária. Eu trabalhei numa escola em Santos, e eu lembrei de uma cena que era, nós tínhamos um jardineiro, o senhor, o Amendoim, que cuidava, né, do jardim da escola, e ele não sabia ler. E aquilo me incomodava de uma tal forma que eu pensava assim, meu Deus do céu, como que alguém que trabalha na equipe de uma escola, que promove ensino, não sabe ler? Como que ninguém na escola, inclusive eu, né, não assumiu isso para si e não promoveu? E dali eu fiz a conexão com, né, com os museus, assim, como que a gente fala em comunidade, em social, em dar voz, se a gente não olha para dentro? Se a gente viabiliza quem está dentro de um museu, sabe? E chega a ser cruel, chega a ser cruel. Ah, então eu com todo mérito. Ah, então eu busco a minha comunidade, a envolvente, né, os marginalizados, favorecidos. E aí eu não olho para quem está dentro de um museu. Eu tive dois momentos. Um, quando eu estava fazendo o levantamento, a pesquisa na Pinacoteca e entrevistei pessoal de segurança. E um deles me disse que trabalhar no museu era mais chato do que trabalhar num banco. E eu digo assim, meu Deus,
Né? Se a pessoa não consegue usufruir de nada que acontece. E era, estamos falando da Pinacoteca do Estado de São Paulo, para quem conhece, enfim, não é uma instituição qualquer. Né? Isso. E a outra foi em Ouro Preto, quando eu visitei o Museu da Inconfidência, em que um segurança também, eu acho que eu meti conversa, perguntei alguma coisa para ele, e quando eu vi, ele estava me acompanhando nas salas e ele estava me mostrando as peças favoritas dele do museu. E me dizendo, inclusive, lugares que eu deveria visitar na cidade. Ou seja, uma apropriação do espaço e propriamente da cidade completamente diferente. Então, assim, não sei quais foram os trabalhos anteriores, né? Obviamente, não estou entendendo o caso, mas assim, o quão diferente pode ser, né? E, enfim, e pensar nessas pessoas e nas suas famílias, né? E o quanto o museu pode ser promotor, né? A gente está falando tanto aí de estar conectado com a comunidade, daqui a pouco a gente não se conecta com o interno. Então, assim, isso foi o tema do meu mestrado. A partir de um estudo de caso que eu fiz na Pinacoteca, que eles têm um programa chamado Consciência Funcional, que eu acho que desde 2005 foca no público interno, começou com coisas pequenas e hoje já tem uma ação bem maior, incluindo até ginástica laboral, porque a gente está falando de pessoas que ficam em pé várias horas do seu dia, e até rotatividade de salas, então existe uma rotatividade, enfim, N empresas. Então, no mestrado, eu fiz um estudo de caso para tentar entender e compreender o potencial, e no doutorado, eu fiz uma metodologia, uma proposta de programa, de plano de ação educativa, pensando nesse público e demonstrando o quanto esse público é estratégico para a instituição. De meu museu. Tem aqueles que chamam o meu museu, né? O meu museu, que eu acho fenomenal também. Que é para as considerações finais, que na verdade é rapidinho, é só uma provocação, são provocações. Retomando o princípio da minha fala, quando eu falei, quando eu coloquei da urgência da gente pensar e praticar o museu enquanto ferramenta, sobretudo neste momento, né? Enfim, lembrando que a gente tem museu sem objetos, sem mobília, sem prédio, mas a gente não tem museu sem pessoas, né? E também o fato de estar fechado não quer dizer que não estar em contato com as pessoas não quer dizer que ele esteja acontecendo. Então, assim, minha fala reforça a ideia de que a essência da função social dos museus está nas pessoas. Ou seja, na minha concepção, é impossível a gente refletir, a gente debater, a gente propor algo sem compreender os diversos públicos dos nossos museus, interno, externo e não público também, quem não frequenta os museus, né? Então, assim, isso independe. Então, assim, a gente ter essa percepção e com isso, meu convite para vocês dentro dos seus projetos, né? Refletir sobre como, a partir dos nossos projetos, a gente enxerga os museus, enfim, as ações, os processos museais, percebem as pessoas, né? E questionar mesmo, né, em que medida os museus fazem das pessoas o elemento central das suas ações, né? Tentar entender se os museus estão atentos ao que as pessoas dizem, né? E acho que isso, enquanto profissional do século XXI, é fundamental a gente trabalhar não apenas com esse público, não apenas para esse público, mas com esse público, né? Isso acho que tem que ser uma atitude prioritária para nós, né? Reconhecer o quanto ou não os nossos museus, os nossos espaços valorizam a opinião das nossas equipes, né? O quanto de conhecimento eles têm, a equipe de uma maneira geral possui, que daqui a pouco não tem oportunidade de verbalizar, e com isso a gente fica tentando reinventar a roda, quando a pessoa já poderia ter até a resposta que tu tá procurando, mas que tu não tem a prática, né? Os nossos museus, eles conseguem mesmo dialogar com a envolvente, com a cidade, com o país, e sobretudo com os desafios contemporâneos, né? Qual o tempo que as nossas instituições levam para responder a tudo isso, né? E estamos, sim, atentos ao interesse dos nossos públicos, ou fazemos aquilo que achamos que o nosso público deseja, né? O que que a gente sabe sobre a experiência museal, né? Daqueles que frequentam os nossos espaços, e o quanto a gente repercute tudo isso, né?
como é que a gente se conecta com essa comunidade, né? Aí incluindo hoje uma comunidade que é sobretudo digital. E aí na linha da experiência, né? Mas afinal a gente reconhece, sabe o que, que os museus buscam, o que, que as pessoas buscam, desculpa, nos museus, a gente valida isso, né? Em suma, para que direção os nossos museus estão olhando, né? É a mesma direção que as nossas comunidades, que as pessoas propõem? Ou a gente faz aquilo que a gente acha que tem que fazer e desconsidera aquilo que o externo tá nos indicando, né? É mais no sentido de provocá-los a pensar o aspecto humano dentro dos projetos de vocês, que sempre dá, que sempre cabe, né? Eu gosto de fazer essa fala, sobretudo porque estamos num programa de sociomuseologia, né, em que tem o humano como central, então assim, e muito na linha de pensar a utilidade dos nossos trabalhos, a utilidade das nossas teses, né, reconhecê-las, em que medida elas não são úteis apenas para nós, mas para outras pessoas, enfim, utilizar, retornar aquilo que recebemos da sociedade de uma maneira geral, quer seja pelo privilégio de estar aqui estudando. Né? Eu trago aqui a lista da bibliografia, óbvio que eu não, referência. Quem por acaso se interessar em algo e quiser e não encontrar, fica à vontade para entrar em contato comigo. Eu fico à disposição. Gente, muito obrigada já de antemão pelo tempo de vocês, pela paciência, pelas colocações.